Urnas eletrônicas são a melhor forma de computar os votos? E como elas funcionam? Tu confia na urna eletrônica? Não. Confio. Confio. Não. Olha, 100% não. Sim, confio. Não, mais ou menos. Sim. Sim? Quer dizer, não confio nem desconfio, na verdade. Por quê? Porque eu tenho bastante conhecimento em informática e se coisas lá de fora não tem, que tem uma estrutura voltada nisso, eles não confiam na urna eletrônica, por que que a gente tem que confiar? Eu acho que é o método mais seguro, né? O que passa para nós é o método mais seguro que tem. Eu acho que a gente pode confiar nela, assim. Eu acho que acredito na veracidade, assim, do que realmente é colocado no, né, nas urnas eletrônicas. Porque já foi comprovado de fraude nela. Porque eu acho, depois dessas polêmicas que teve agora nessa última eleição, eu acho que, não sei não, se não vão de novo fazer alguma coisa para que os votos não sejam totalmente, sabe, corretos. Tem que confiar na justiça, né? Porque eu acredito que o Brasil está muito bem estruturado com relação a essa parte de processamento de dados. Pessoas competentes, né? Tem adultos, jovens, todos eles trabalhando nesses sistemas. É muito difícil de haver qualquer tipo de trapaça. Eu não gosto nem de votar, mas esse dia deu problema, né, nas urnas. Mas eu não gosto. Porque eu não acho que vai ser uma alteração na urna que não teria caído fora, não teria sido divulgado, não teria... Sei lá, eu acho que é muito difícil tu esconder uma alteração na urna. Eu não acho que sejam manipuladas, mas eu não sei, tipo, não tenho nenhuma prova, mas não duvido, digamos assim. Durante esse período eleitoral, dúvidas, incertezas e desconfianças surgiram nos eleitores. Notícias falsas sobre as urnas começaram a viralizar na internet nas vésperas da eleição. Um exemplo é um vídeo que mostra a urna preenchendo automaticamente o voto no presidenciável Fernando Haddad. Esse foi compartilhado no primeiro turno e desmentido pelo Tribunal Superior Eleitoral. A fiscalização ela ocorre em várias etapas. Assim. Se a gente for olhar desde lá do momento, assim, um período 6 meses antes da eleição, tá, o desenvolvimento do código ele é aberto para que entidades representativas da sociedade possam fazer a fiscalização, acompanhar o desenvolvimento e inspeção do código. Essas entidades elas são os partidos políticos, tá, o Ministério Público, a OAB, a Sociedade Brasileira de Computação, os departamentos de TI das universidades, o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, o STF, a Controladoria Geral da União e o Congresso. Todos eles podem indicar um representante, então, para fazer o acompanhamento e fazer a inspeção e fiscalização desse código. A urna eletrônica ela é um projeto desenvolvido pelo TSE, inteiramente desenvolvido pelo TSE, tá? Só que o tribunal ele é... O TSE é um tribunal de justiça, então não fabrica urnas eletrônicas. Então, esse processo de fabricação da urna, ele é feito por licitação. Então, as empresas que têm tecnologia necessária para preencher todos os requisitos de segurança que são colocados em edital para a fabricação das urnas, é quem acaba fabricando. Nos últimos anos, eu acho que desde 2004, 2006 em diante, aí, tem a empresa que tem fabricado a urna eletrônica é a Diebold, que é a fabricante da maioria dos caixas eletrônicos das instituições bancárias que a gente tem no país. O software da urna ele é totalmente desenvolvido dentro do TSE por uma equipe do TSE. Os eleitores podem conferir a apuração das urnas de qualquer sessão eleitoral. Para isso, eles podem baixar o aplicativo Boletim na Mão, disponibilizado pela Justiça Eleitoral Brasileira. Quando encerra a votação lá, que o mesário digita aquele código de encerramento da urna eletrônica ali, ela emite esse boletim de urna, que é um documento público que ele relaciona todos os candidatos que receberam votos naquela sessão. Tá? Esse documento ele é separado por cargos, então primeiro vem deputado federal, depois deputado estadual, senadores, governador e presidente. Tá? Então esse documento ele é distribuído, uma cópia, para os fiscais presentes, uma cópia fica com o presidente de mesa, outra é fixada na sessão e duas cópias vão para os cartórios eleitorais. Tá? No final desse boletim de urna, ele tem um QR Code, que é basicamente um código de barras bidimensional. Esse aplicativo basicamente ele serve para capturar esse QR Code,
tá? E trazer toda a informação do boletim de urna, porque o boletim de urna, dependendo da quantidade de candidatos que receberam votos, ele pode ser muito extenso. São Paulo chega a ter 6, 7 metros, né, devido à quantidade de candidatos. Então, tu captura esses QR Code, ele traz toda a informação do BU para dentro do teu celular e tu pode capturar quantos boletins de urna vocês quiserem na sessão eleitoral. No primeiro turno das eleições desse ano, 2.400 urnas tiveram de ser substituídas após apresentarem defeito. No Rio Grande do Sul, 39 urnas foram substituídas. Dessas, uma foi substituída por cédulas de papel. A urna ela foi feita para se recuperar de tolerância a falhas, a gente chama. Ela foi feita para se recuperar de erros. Então, basicamente, quando a urna apresenta um problema, o primeiro procedimento é desligar ela e ligar ela de novo, né? Então, ela, na reinicialização, mesmo que um eleitor estivesse votando e interrompesse a votação desse eleitor sem ele ter terminado o voto, no momento que a urna reinicia, o eleitor começa a votação dele do início para o fim. Porque o voto ele só é gravado a final da sequência de todos os cargos.